Cris. Oi. O que, que é essa caixa que você tá na mão? <laughs> eu não sei, cara. Esse pacote estranho aí, velho. O pacotão, o <laughs> pacotão. O <laughs> que, que é isso? Ai, já joga a que aqui dentro. <laughs> Cuidado, Cris. Não solta o pacote, não. Vai. O que, que é esse pacote? Vai, eu tô olhando. <laughs> Opa, O um... bomba, As boba, Cris. Era pra ser um teleporte. É teleporte. A entrada de um teleporte. Ah. Pelo menos. Sei lá, essa caixa não deu certo, não, velho. O caiu aqui. Como assim? Caiu. Olha lá. Ah, tá rodando. O que, que é isso? Ó. da martelada aí, Cris? Como era que tá é essa? <laughs> Vambora, vamos jogar, Cris. <laughs> Eu tô jogando, vagabundo. Essa é minha classe. Cris tá zoando. Eu tô zoando aqui. Tem um médico. Então, Morre, médico. Morre, médico. Por que o médico tá com vermelho estranho aqui? Uh. Ok, aqui deveria ter um teleporte de entrada. Doble kill! Monster. <laughs> matei... Ah, matei só um. E aqui é onde um saída. Cadê? Vou testar. Cadê? Eu quero testar também. Onde que entra? Onde que sai? Tá regenerando aqui, não sei por quê. Então aqui, é Entrada, teleporte. Você tá na entrada? Pode vir então. Pode ir? Deveria estar tá funcionando. O treco não roda, Cris. O treco mal feito seu aqui. Opa! Oi! <laughs> Que vagabundo. isso, Cris. profissional Oi. você. Só vai, pra testar, porra. vai. Queria ver você. <laughs> Olha os vagabundos aqui. Opa, matei mais um. Que isso. Um <laughs> matador esse menino. <laughs> Tô muito matador. Ô Cris. Oi. O que aconteceu com o vídeo de ontem? Ah, aconteceu o seguinte. A gente fez um vídeo de Team Fortress lá ontem. Se você viu, viu. Se não, se não viu, tá vendo agora. Mas aí fizeram lá uns desenhos obscenos no jogo. Se você joga, você sabe. Então a gente mexeu... Melhor tirar. para não dar problema pro canal. Sim, tá bom. E a gente vai fazer mais de novo, novo, já que vocês gostaram, tá? Então eu espero que vocês gostem aí. Como vocês estavam gostando. <laughs> a gente é noob nesse jogo, a gente nunca jogou antes e é isso aí. É isso mesmo. E... Eu tô no mesmo time do Jean. <laughs> Dessa Uai, vez. O cara <laughs> pegou a minha, a minha coisa? Como assim? O que que fez? Ah, morri, Cris. Como é que o cara retirou a minha sentinela? Sei lá. Por quê? Pode retirar? Sim, o cara pegou o que tava no chão. Cadê, Cris? O cara seu negócio de teleportar? Onde que tá isso? Como Aqui. É que, o cara fez, que isso, Cris? Esse negócio de teleportar seu é muito inútil. Tá do lado da base, pô. Você <laughs> coloca esse trek mais da frente, cara, vagabundo. O cara pegou o meu negócio, velho. Que sacanagem! Ah, vou, vou lá me suicidar então que eu quero mais essa classe também. Ela ah, roubou, roubou meu, meu, meu negócio, pô? Roubou o dela. Perdeu o playboy. Nossa, matou um cara lá. Cris, tem um, puta... um cangaceiro aqui. Cangaceiro? Como assim cangaceiro? Eu não é um nordeste lá, não, pô. Cangaceiro. <laughs> Sim, o cara tá com um negócio maior. Eu vou morrer aqui, meu Deus. Ih, <laughs> vai morrer. Cangaceiro? Sim, o cara tem um chapéu de cangaceiro, velho. Cadê vida? Onde tem vida, Cris? Me, ach... Me ajuda aqui. O que é isso? É vida isso aqui? É vida. Pronto, peguei vida. Ah, agora eu aprendi a construir direitinho, eu acho. Consegui. Ah, agora tá funcionando. Ah então coloque será que no lugar que presta Vai, botei fogo no cara aqui <laughs> Por que não contou pra mim? Sei lá, matei uns três caras já e não contou <laughs> só uma marquinha Entendi O que você entendeu? Explica é ah, moleque, não posso É segredo Você sabia que você é do mesmo time que eu, né? Sim, mas eu não posso porque tu é, é muito safado Não te muito não. Ah eu tenho que descer aqui Deixa eu botar meu minha granadinha lá, minha metralhadora, eu tenho que pegar umas kills, galera. <laughs> Cris, cadê... Você não quer... Ah, achei. Você não quer ir de médico, não? Não. <laughs> pra você me curar, vagabundo. Não. Eu quero que tu morra. Ah, vê se pode. Bom amigo você. Isso, <laughs> Isso porque nós é do mesmo time. Quem disse? Não sou nada do mesmo time, não. Sim, tá no mesmo time sim, vagabundo. <laughs> eu não nada. Opa, o cara aqui é invisível. Ih, oh, tá <laughs> ah, ele! Do, do nosso time. Então, <laughs> um cara com arco e flecha, que isso, velho? Tem tantas armas que você é usar arco e flecha. Vagabundo, destruiu meu. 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 meu metralhador em. Não vale. <laughs> Opa, morreu o cara aqui. O cara me tostou. Ah, não, eu vou jogar de Pyro. Não quero. Eu jogo de Pyro. Pyro deve ser a melhor classe do jogo, velho. Oh, nossa não. senhora! Cris! é mais apelão, acho. Foi. Me deram um rodar ali rodar? Aham. Uhum. <laughs> Como assim? Sei lá, o cara me joga 500 metros de distância aqui. Ah, tá. É Pyro. É o Pyro que faz isso? Sim, botão direito. Sério? Sim. Oh, é mesmo! Obrigado. Obrigado, nada. Tem que deixar uma kill pra mim agora. Eu não. Tem então, um cara aqui, velho. O cara me matou, ficou pegando fogo. Ah, o cara tá lá em cima! O quê? Cabudo! Aaaaaah! Eu sei que tá de Centrigan? Não. Ah. Cadê Queria, o mas de não deu certo. Hã? o seu de teleporte? Cadê? É. Ah, é parei de usar, não pode usar essa porcaria não. É bom, Cris, coloca lá pra gente. Não, não, isso é fora? Eu vou ficar com o crescendo não vou matar ninguém? Isso Se é não, seu não. trabalho, Cris. Meu trabalho não, eu faço outra coisa agora, eu sou outra classe. Ah, <laughs> mudei, mudou de eu mudei de emprego? Mudei de emprego. Volta aqui vagabundo, ah, é. morre queimado, queima tudo, morre. Por que o cara não morre queimado e eu morro? O cara tem tá uma areola na cabeça velho. O que é? Uma, uma anéola? Areola. Uma aneola. Areola, <laughs> sei lá como é que fala isso. Negócio de anjo. Sabe o que, que é, né? Ah, agora, pra, agora eu sei que dá pra subir aqui em cima, cadê? Cadê os vagabundo? Claro que não quero ter porta ali, né, Cris. Por favor. Não sou nessa classe, você te vira, mané. Nós <laughs> time não tem nenhuma classe. Que classe que é essa que coloca o negócio de teleportar? A engenheiro. Ah é? Hum. Eu não sei qual que é engenheiro. Já tô muito. É o cara com a ferramentazinha. Opa, mostra vagabundo ali. Hum, uh... Olha, eu acho que eu joguei um cara longe, eu tô com 10 de vida. Vida, vida, Cadê? vida. Cadê? Ah que droga! Viu um cara invisível e me matou? Como assim? <laughs> Sei lá, tô pegando vida aqui. Eu quero nem saber. Vida, vida ou tá vagabundo aqui? Vou pegar um tanho. Por que eu não consigo... Matei o cara queimado! Mas morri antes. <laughs> o cara queimou depois, sabe? efeito ah, mais esse cara é mó devagar, velho. Eu peguei o cara da Gatling Gun agora, nossa. Ele é mó carroça, né? Sim, Cadê? absurdamente devagar. parece uma é tartaruga. Oi? Tem então, um cara com luva de boxe. Olha Como assim? O cara tem nuvem de box, velho. Ih, acho nada. que eles vão ganhar. Eles vão ganhar. Vão ganhar nada. Né? Olha o carrinho chegando. É a gente que tem que empurrar ele, Cris. Então. Já tá chegando lá. Já? Morreu queimado. Opa, você matou alguém, Cris? Oh, tá que fim. Matei um também. Matei um cara também. Vai, empurra o Cai no buraco. Vai, vai. vai morri. Só mais um pouco. O cara com a areola na cabeça de novo. Cadê? Eu? eu tô com 11 pontos. <laughs> que tô isso? tudo demais. Olha lá, o cara anda 500 mil por hora, velho. Ganhamos! Tá, então. Que isso? Ó, <laughs> oh, ganhou mesmo. <laughs> que isso? Bom, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, dê um joinha. Se gostou muito, adiciona seus favoritos. Cuida da nossa fanpage do Facebook. O link tá na descrição. E até a próxima. Falou!